E aí, todos bem? Meu nome é Alexandre e vocês estão no canal Controle e Confio. Sejam todos bem-vindos, boa noite. Nosso canal sempre faz exibição na Twitch, YouTube, Facebook e a gente também tem Instagram. Qualquer um deles, basta digitar na busca Controle e Confio tudo junto, que vocês vão achar a gente. Ou então os links estão aqui na descrição. E aí, já temos uma pessoa assistindo, sejam todos bem-vindos. E vão jogar o Tails? Eu vou até pegar o controlinho aqui, ó. Controlinho na mão. Deixa eu já virar a tela pra gente abrir o jogo. Tá aí. Vamos lá. Vamos continuar a saga. A gente começou a jogar ontem. Agradecer muito. Ah, deixa eu virar a tela de volta. Henrique, muito obrigado pelo presente. Obrigado mesmo. A gente tá com o joguinho original aqui, tá bom? Valeu, Henrique. Idioma vai ser japonês. O jogo é bonito, viu? Boa noite, Marco. E aí, como é que você tá? Seja bem-vindo, Marco. E aí, Marco, Mario Kart amanhã? Aí, passou a abertura, vamos jogar. Boa noite, gente. Três pessoas assistindo. Aperte o botão A. Continuar. Vamos lá. O último save foi esse. Desde carregar? Sim. Opa, marcar amanhã? Vamos, né? E aí, Danilo, você também, seja bem-vindo. Ai, tomara que rode tudo certinho. Amanhã de manhã eu vou testar o Mario Kart bonitinho, ver se tá funcionando, que eu não testei, né? Mas eu quero jogar com vocês amanhã. Voltar a jogar Mario Kart, né? O da Nintendo, tá, pelo menos a Nintendo, eu tô com a parte online funcionando. Eu tô só sendo no Xbox e no PlayStation. Sempre fui curioso por esse jogo, talvez eu. Ô, Marco, é muito, muito legal. Seu Switch tá totalmente original, Marco? O joguinho é bacana, viu? Eu joguei, eu tô. Ah, eu vou. Acabei que eu desci. Eu joguei só uma life até agora. Eu ganhei ele de presente esse jogo. Muito legal. Obrigado, Henrique. Vamos lá. O que eu tenho que fazer aqui agora? Deixa eu apertar o menos. Acho que o menos aqui eu fico sabendo. 下町の様子見て戻るつもりが飛んだ拾い物をしちまっE o jogo é traduzido de fábrica, viu, gente? Ele já é traduzido. A Bandai tá do. Tá, acho que a partir do PlayStation 3, depois do Play. Tipo assim, os do PlayStation 4 pra cima, todos os jogos da série estão traduzidos. É um negócio assim, no PlayStation 3 parece que não tá. そうですか。気が変わったら言ってくださいね。
Mesmo sendo um jogo do 360, eles fizeram um trabalho muito bem feito no jogo, né? Ele foi todo retrabalhado, né? E agora, onde que nós temos que ir? Vamos ver se nessa partinha aqui. Checar. Depois do portão tem muitas casas enormes. Nunca vi nada assim. Conversa com o tiozinho aqui. Daqueles guardas levou uma pedrada na cabeça e desmaiou. Que patético. O meu original sim, inclusive a semana que vem. Ah, você vai comprar mesmo? Comprarei um Switch novo para jogar. Ah, que bom, Marco, você vai conseguir. Eu vi que você falou lá no grupo. Feliz, viu, Marco? Porque é outra vida, né? Cara, é muito bom jogar na TV, viu? Eu sou louco para ter o Switch Lite. O meu caso é o inverso do seu. Eu sou louco para ter o Switch Lite. Só que eu sei que eu não vou jogar. Porque eu jogo 99% do meu tempo totalmente na TV, né? Ó. Porque eu só jogo em live com vocês, né? Eu não jogo off. E agora, gente? Onde nós temos que ir? Ó. Eu sei que não é para lá. Olha esse tiozinho aqui, ó. O que acontece? Olha para essa ralé, rasteja lama e miséria. Toda vez, ixi. Você não queria poder esmagá-los como insetos? Ah, será que a gente tem que descer? O save estava aqui. Vou falar com todo mundo aqui, vamos ver. Sou um membro do Conselho Imperial. Você já jogou esse jogo, Danilo? Danilo é o mestre do jogo, Danilo sempre jogou tudo. Às vezes até os criti. Oh, pensei que era criptonianos. O critianos. Precisa ocupar cargos importantes no governo. Lin. Opa, tem mensagem. フレンとは知り合って長いのか？2年か3年、多分それくらい前だったかと。ふん、あいつ城の中でうまくやってんの？フレンはとても真面目で誠実ですから、周りの人からも信頼されているみたいですよ。大きな任務を任されることも増えてきたと先日話してくれました。真面目で誠実ね。Cabeça dura.頭が固くて融通が利かないとも言うけどな。ユーリさん？Na outra live, gente, a gente jogou 1 hora. Foi quase 2 horas de jogatina. A gente fechou um ciclo no jogo. Que foi. Eu encontrei aquela menininha de cabelo rosa. Conheci ela. E a gente tá em busca de um treco aí que foi roubado. E caçando esse tal de Flynn também. Eu decidi reto e tô seguindo reto aqui pra ver se eu tenho que chegar em alguma. Preciso cuidar de outra coisa. Ah, tá vendo? Pra lá não pode ir. Então é alguma coisa por aqui. Essa menina eu já conversei um monte de vezes. Vamos ver se a gente vai pra lá. Também não vai pra lá. O jogo parece ser bem linear. Você não é o ídolo das Záfias. Talvez eu devesse colocar uma placa dizendo celebridades compram aqui. Ah, comprar? A gente tem dinheiro? Eu vou querer comprar tudo em goma. Pô, cadê nosso dinheiro? Ah, tá. Onde que tá? Ah, nosso dinheiro tá aqui, ó. Comprar R$ 1.000 em goma. Comprar toda a goma do cara. Agradecemos a visita. Cara, é muito bonito o jogo. Ah, isso mesmo, a gente tinha que voltar. Você aí, fugitivo. Parado aí. Nós vamos acertar pedra neles de novo. Nossa, que esse já é a segunda vez que esses dois soldados estão apedrados, coitados. Nossa. Coitado, saudade.
Tipo, vergonha alheia, sabe? As duas vezes foi derrotado só nas pedradas. Nem conhecê-lo. Menininha bonitinha, né? それよりも騎士団じゃよ。下町の惨状には目もくれず、お前さんを探しておったぞ。やはり騎士団と揉めたんじゃな。ま、そんなとこだ。ラピードは戻ってるか。うん。何か袋を加えておったようじゃが。その袋は？お前さんの部屋に置いてあるはずじゃよ。なら後で取りに行って振ってみな。いい音するぜ。モルディ。モルディオさんに会ったのか？ 当人は逃げちまったけどな。アスピオって町の有名人らしいんだ。逃げた？ということはやはり。ああ、家も空き家だったし、貴族。そうか。アクエブラスティアも水漏れ通り越して止まっちまったみたいだな。確かブラシャ。 Aqua finalmente parou de vazar. Senão nunca ela não faz, vai fazer nada. Tem, mas não vai durar muito tempo. Depois vou pegar do rio. Mas dá dor de barriga. Não vou ajudar, acho que eu mesmo vou ter que ir atrás do ladrão. Não se preocupe, vou voltar antes que você possa sentir minha falta. O que você quer dizer com isso? Eu fui acostumado a se perguntar por quanto tempo você planeja viver assim. É bom vasculhar as coisas, tem hora que você acha uns trecos soltos. Os dois lá caem com dor de cabeça. Vem por perto, é impossível ficar entediado. Obrigado, gente, duas pessoas assistindo. Depois disso não deve mais nada. Por conseguir aquele dinheiro de volta. E aí, Marco, o que, que você tem jogado? Seu nome vai bater as botas depois de gastar tudo na, numa festa de arromba. E digo mesmo, senão aparecer morto em uma vala por aí. Nossa senhora. Prazer em conhecê-lo. Quando você vai consertar a fonte, senhor cavaleiro? Fica legal, um cavaleiro? Você precisa dar o seu reencontrar a dentadura? Estou no meu caminho, não interfiro nos assuntos do Império. Nossa senhora. Faz ela chorar. Do que você tá falando? Ei, para de empurrar. Ei, quem me bateu? Eu vou me lembrar disso. Isso aqui pode ser útil se você estiver indo para Harley. Olha o nome do Zelda, da cidadezinha. Oh, mapa mundi. Item essencial para viajantes. É um pedaço de papel em branco até você preenchê-lo. Ah, espera aí, só apareceram as entradas.
que você esperava? Melhor do que nada, considerando que as pessoas não costumam sair da cidade. Você vai ter que preencher os espaços em branco. Nossa, o mapa é grande, hein? Olha. Ultimamente jogando pouco, mas comecei a jogar o chamado... Ah, o Siberia 3, é bom esse jogo, Marco? É um jogo que antigamente você achava ele super barato para vários consoles, até pro Switch, não sei como é que tá o preço hoje. O jogo é legal? Eu sempre tive curiosidade nesse jogo. Eu sei que ele não é tão bonito, né? Ele não é sempre bonitaço. Mas o jogo é legal? Medicamento tipo goma, recupera 30% do PV e PT ao mesmo tempo, a gente é um segredo. Olha, a gente ganhou um monte de coisa. Aqua espirituosa que revive foi um aliado ao nocauteado, com 30% do PV máximo e 15% do PT máximo. Obrigado, gente, 3 pessoas assistindo. Massa cozida feita de farinha, fica muito delicioso quando é servida direto do forno. Dá vontade de comer pão. Ovo grande é usado em vários pratos, é rico em proteína. Nós, a gente ganhou muito item, né? Eu joguei Siberia 1 e 2, são jogos antigos, de 2002 e 2004. Então os gráficos não são lá aquelas coisas. Todo mundo vai sentir muita falta. Sério, eles provavelmente estão loucos para se verem livres de mim. Basicamente são point and click, de mistério, com uma história bem maior, que massa. Eu não sabia ligar point and click. Eu tenho muita mania disso, Marco, pegar um jogo... Mesmo se ele me interessar de não ler nada sobre ele, sabe? Só jogar. O Siberia 3 é de 2017. Eu comprei há pouco... Ah, que massa. Oh, David! Seja bem-vindo, David. É, tá bom. Opa, deixa eu aumentar o tá bom, né? O tá bom tá baixo hoje. Aí, ó, agora o tá bom vai gritar. Não é que você pôr de novo, vai gritar, David. Parado, sai do meu caminho. Acho que vou ter que ficar com ele por enquanto. Você adquiriu, ó, 1000 gods. Gauds. Eu tô bem sim, David. Hoje eu demorei a fazer live, gente. Eu fiz tanta coisa antes hoje. Nossa, que dia, viu? Hoje é um dia bem produtivo também. Esses dias eu tô produzindo muito, é bem legal. Ah, o cachorro dele apareceu. Ah, não sei se isso é um cachorro, né? E você curtiu, mano? Tá curtindo o jogo, Marco? Pelo menos esses 15 minutos aí que você tá vendo? O David... Você conhece esse jogo, David? Muito bonito o joguinho, viu? Muito bonito. Bem por enquanto, deixa um adeus. Precisamos voltar logo. Eu estou achando bem legal, ele é continuado da série. Sim, o que que acontece, Marco? Eu até estava conversando na última live desse jogo, a gente conversou sobre isso. Eu não tenho certeza se esse jogo é parecido com Final Fantasy, Zelda, sabe? Porque cada jogo tem a sua história distinta, mais ou menos. Zelda é mais ou menos, né? Mas Final Fantasy é, cada um tem sua história distinta. Claro que vai ter algumas coisas que se relembra de outros jogos, ou se ele tem ligações. Pelo pouco que eu sei, parece que sim. Cada um é sua história de instinta, sabe? Aí são vários, existem vários. Eu tenho vários da série aqui. Eu tenho vários jogos da série aqui. É, eu já tinha jogado um no PlayStation 4 bastante, mas não zerei. E esse agora que vai ser o primeiro que eu vou tentar zerar. Opa, uma luta ali, ó. É bom que vocês vão ver a luta. O David... Ai... A luta, ela não... Ela tem uma pegada de RPG, mas eu tô usando aqui o... Eu dou os comandos e aperto os botões, viu? Pra dar porrada. Aí. É bem o sentido de jogo, né? O jogo é bonito. Erva lícia. Erva medicinal. Esse vídeo de combeiro iniciante. Combeiro? É o cara que anda de Kombi? Eu sou um cara que anda de Kombi iniciante, ó. Aprendi alguma coisa, ó. Aprendeu a andar de Kombi. Não sei se vocês viram a capa dele. Deixa eu virar a tela aí, só pra vocês verem a capa do jogo. Aqui, ó.
E foi massa. Foi o Henrique que me deu. Aqui, ó. O legal é que essa é a edição definitiva. Esse jogo ele nasceu no Xbox 360. Aí, calma aí, porrada. Porrada, gente. Vou virar. Porrada. Aí. Aí o Henrique, ele viu a live, eu fiz uma, tá pra lançar agora, o Marco, acho que o Marco, o David acho que viu, mas não sei se você viu, Marco. Tá pra lançar a versão nova desse jogo, né, o último lançamento dele. Tem gente até falando que vai ser o melhor jogo do ano, que é o Tale of Arise. Aí saiu a demo do jogo, eu joguei na a versão da Xbox, em live, né. Aí ele escutou que eu falei que era o maior fim de ter essa versão do Switch. Aí foi o cara, ele me deu o jogo. Ele mandou a grana, eu fui lá e comprei o jogo. Mó legal, né? Legal mesmo, mesmo, mesmo. Ai, meu Deus. Rapidinho, David, vou ler sua mensagem agora. Ele falou que gosta muito do jogo e queria ver alguém zerando o jogo, sabe? Ah, comprei no eBay aquele amiibo do Zelda Skyward. Nossa, paguei $28. Nossa, barato, né? Com o Zelda cupom de desconto lá. Que bonito, David. Eu curto colecionar, né? Então, para mim foi bom comprar. Nossa, é barato demais, né? $28, tá? Vamos pôr 30, né? Dá 150 conto, é? Né? O dólar dá 5 e pouquinho, não é isso? Mas dá uns 150 conto. Oh, vou enfrentar esses bichos tudo doido aqui, ó. Olha, exatamente esse valor. Que massa. E o frete ficou caro ou você fez aquele esqueminha que você tem? Chegou no mercado por 40. Ah. Para de bater na menininha. Goma base. Usei resistência. Logo chega aqui. Que massa, David. Ontem mesmo chegou... Ô, David, depois eu vou te perguntar sobre esse negócio de redirecionador. Quer ver? Deixa eu ver se eu tô com um link aqui, ó. Tem um item que eu quero muito, muito. Esse até eu quero ver se vira vaquinha em algum momento pra ver se a galera vai curtir. Porque se eu conseguir, eu vou poder fazer lives incríveis do Sega Saturn. Então eu não sei. Mas senão eu vou ter que junto a grana mesmo, só que vai demorar, porque... Quer ver? Deixa eu te mostrar... Ah, cadê o link? Eu deixei o link separado. Ah, não tá aqui. Não dá pra pegar o link agora. Depois eu te mando. É um negócio que chama Ferrir, o Sega Saturno. É igual o GD Mudo do Dreamcast, só que você põe no Sega Saturno. Que massa, David. Goma de laranja. Ah, aqui eu controlo. Ó, oh, tem uma vilazinha lá no fundo, que legal. Eu agora não sei onde que eu tenho que ir. E olha que os amigos são pesadinhos. É mesmo, amigo é pesadinho? Tô pensando em comprar a mídia física desse caso hoje. Ah, compra, David. Eu vou te pentelhar pra você comprar, que você vai curtir a tela original. Não que você tiver o Switch, você vai pirar em ter as mídias. Certeza, David. Certeza. Não que chegar, você conseguir comprar o OLED... Ele vai pirar entre as mídias. Principalmente você que é igual eu, que gosta muito de Zelda, você vai querer.
Eu até agora posso te falar, David. Eu até não sei por que, que você não correu atrás de comprar a mídia e comprou logo a digital, já que você não tava com console. Tá uns 38 dólares. Eu comprei em mídia digital, mas sei que não é o mesmo. Não, não é. Nossa, não é. Não é que você pegar. É legal demais. Pra você ter ideia, ela tá aqui, ó, do meu ladinho, ó. Aí, ó, que vocês me deram, ó. E amanhã talvez saia a tradução, né? Eu tô ansioso pra saber se vai... Se sair a tradução amanhã do Skyward, a gente joga amanhã mesmo, viu, gente? A gente joga o Mario Kart e se sair a tradução, depois a gente joga ele. Entrar? É isso que a gente tá aqui. A gente andou muito desde a capital. É, será que estamos em segurança agora? Difícil dizer, esses caras são insistentes. Olha que doido a carroça, olha, ela é tunada. Eu vendi um Funko Pop do Harry Potter essa semana. Nossa senhora! É mesmo que... Não sabia que valia isso tudo, não. Eu paguei 200, foi uma promoção boa. Pegou, o preço e pagou bom mesmo. Ah, eu acho que compensa, David. Eu acho que compensa sim. Bem-vindos, bons viajantes. O Abel Ivens, o rei da aventura. Ah, irmão, tenta ser um pouco mais amigável. E esse aqui é o Hit. Você gerencia uma estalagem itinerante? Ele tá valendo uns 700 mil reais. Nossa, é o Funko do Pop do Harry Potter. Tem, é igual, hoje tem coleções de várias coisas e o Funko eu tô só totalmente por fora. Que massa, David. Vocês dois são casados. Que massa, David. Chique mesmo, viu? Acho que me enganei, me desculpas. Descansar. É impressionante, né, o valor que as pessoas pagam no colecionismo. Sim, e nós dois estamos nessa, né, David? Dois doidos. Por favor, sinto muito. O pessoal tem elogiado os preços de alguns jogos que eu tô vendendo, sabe? Porque eu tô vendendo com preço bom. Eu tenho mais um monte de jogo pra anunciar, David. Muita coisa. Todos os cartuchinhos que eu achei de Game Boy, DS, 3DS, tudo que eu tenho em luz. Deve ter uns 200 cartuchos ali em luz, David. Você acredita? Tem mais um jogo de Sega Saturn. Um monte de jogo de Sega Saturn japonês que eu vou anunciar. Tem muita coisa ainda. Vou deixar minha coleção focada mesmo em Zelda e os RPGs mesmo. Claro que eu vou comprar outros jogos que a gente gosta, sabe? Pra jogar em live. Mas a coleção mesmo vai ficar bem focadinha. E também vai acabar... Oh, tá quase, David, a casa, viu? Então acho que vai dar pra comprar os trecos do banheiro tudo. Agora, nessa leva de agora. Tomada, né? E depois a parte do quarto agora. É fazer o piso. E acabar de rebocar a parede e pintar. Aí eu já vou pular pra dentro, que a parte elétrica eu vou fazer sozinho depois. Eu vou puxar só a tomada e dois fios das lâmpadas em cima, só pra fazer live. Depois eu vou fazendo uns pouquinhos bonitinho, sabe? Esse é que saiu o Tlag Pins HD pra Switch. Vão lançar um amigo só da mid. Esse aí eu ia querer ter. O da mid não ia querer ter, David. Tenho certeza absoluta, caso aconteça mesmo. Vocês vão, acho que vou bem. Bem-vindos à viagem errante. Gostaria de descansar, pô. Não. Tudo bem, volto sempre. Ah, ali é só uma parte de descanso, entendi. Não deixou a gente ir pra ali, não. Eu tava no lugar errado, então. Ó.
Sinto poder pegando minha culpa, ela subiu de level. Esse amiibo do Zelda é lindo, mas ainda não supera aquele que a gente tem, que é o do Link. Da Midian. A Midian é bonitinha demais. Podia ter um da princesa, né, o David? Imagina, poderia ser uma boa, né? Se eles lançarem pro Switch, o próximo ser um da princesa. Ia ser interessante também, da princesa Midian. Ia ser bem legal, viu? Nossa, ia ser legal demais um da princesa Midian, né? Ela é bonita demais, o design da princesa. Seria um spoiler. É, tem essa, né? Pior que é meu. Os monstros não são mais fáceis de vencer. Já que a forma humana dela só aparece no final. É um dos Zeldas que eu mais gostei do design. Eu quero ver se eu começo Majoras também depois de um tempo, David. Majoras vai ser um desafio, mas você vai se acostumar, eu acho. Vamos ver. É mesmo, se acostumou? Ah, que doido, olha lá. Os quadradinhos, os dois correndo dela nervosinha, olha lá. Aí os quadradinhos vai redando pro lado da conversa. Engraçado. Tem que ficar voltando no tempo. O Majora, você domina bem ele? Igual você domina o Ocarina? Vai ser legal também na hora que você estiver com seu PlayStation portátil, hein? Eu acho que até lá eu já devo estar com minha casinha pronta. A gente poder jogar os joguinhos de PlayStation também. Vamos pegar aquele tomate gigante ali, ó. Vamos ver o que é. O resto eu esqueci. A gente se acha. O Alex colocou o cooler hoje na placa do PS2. Se tudo der certo desta vez, esse final de semana termina. Ah, tomara, que você deve estar maluco pra pôr a mão nele. Tem muito jogo do PlayStation 2 que você conhece? Tá virando novela. PS2 foi meu primeiro videogame que comprei com meu dinheiro, mas não joguei muito na época. Tem poucos jogos que eu quero zerar. Ah, tem muitos jogos, então é igual eu, David. Ixi. É bom isso, né? Eu tenho tanto jogo que eu quero zerar, David. Tem tanto jogo, nossa, de tanto console. Eu fico perdido, mas nossa, é muito jogo que eu quero zerar.
O legal é que tem esses jogos são de fácil acesso, né? A gente tem essa vantagem perto da pessoal que tá jogando só coisa nova, né? Que a maioria dos jogos a gente consegue ou de graça o download, ou então são super baratos de conseguir. A gente tem essa vantagem quando vai pro mundo retrô. Tem muito jogo legal pra gente jogar. Como eu gosto muito de portar, acho que não comprei pra jogar na TV. Entendi. Opa, seja bem-vindo. Ô, Ross, seja bem-vindo, Ross. Obrigado pelo follow. Um mapa equipado até equipamento, até dinheiro. Seus amigos são tão generosos e suspiram. Eles não podiam arcar com isso, mal conseguem se sustentar. Tenho certeza que estão preocupados com você e querem que sua jornada seja segura. Não que eu não goste de jogar na TV, mas minha TV é até grande. É uma Sony 4K, mas eu acho jogar na TV estando sozinho. Ah, porque você joga na cama, deitado, confortável, né, David? Eu concordo contigo. Eu, se eu fosse jogar Switch, eu jogaria só assim também, bem deitadinho, de boa. Só que eu acho que ainda usaria o controle Pro. Eu ia, tipo, apoiar ele no joelho, sabe? O Switch. E ia ficar jogando com o controle. Porque as poucas vezes que eu joguei foi assim. Eu joguei no Switch. É, jogar na TV com um amigo é melhor. Eu nem sabia porque comprei o Pro Controle só o Switch. Ah, mas é igual isso. As poucas vezes que eu joguei no modo portátil, eu joguei com o controle Pro. Eu achei melhor. Ah, você comprou com o meu preço. Eu sei que eu acho que eu nunca vou conseguir. Mas eu sonho em ter o controle Pro do Xenoblade, a versão Xenoblade. Ah, bonito demais. Obrigado, viu, Ross, pelo follow. Eu tô enfrentando todos os bichos pra dar up. Seu gato ou é um cachorro? Olha, o Totó subiu de nível. O Link Low, esse Link Lobo aí, ó. Você viu o nome da cidade? Eu esqueci o nome da cidade aqui agora, eu acho que é Hadouli. É bem parecida a escrita com a do Zelda. Entrar. Hadley. É Hadley mesmo? Olha que bonitinho. Você acha que aqueles cavaleiros seguirão você até aqui? Obrigado, gente. 3 pessoas assistindo. Sejam bem-vindos. É isso aí. Ah. Não sei bem. Vamos tentar não chamar atenção. Ah, valeu, David. Pode me corrigir à vontade, viu, David? As coisas que eu falar errado. Obrigado, gente. 3 pessoas assistindo, aí sim. Mas como a gente não mora no Japão, podemos falar do nosso jeito. Deve ser difícil aprender japonês, né? Porque não tem, não é igual inglês e espanhol, que tem um... O inglês a gente tem uma certa ligação, porque tudo tem inglês no meio.
Então acaba a gente ligando, né? Linkando as coisas. Agora japonês não tem aí, ó. Você escuta os caras falando japonês aqui no jogo, não é pra entender patafindas. Deve ser difícil demais aprender isso. Eu não, né? É pra caramba. É mesmo, sabe o que eu vou fazer? Daqui a pouco eu vou entrar lá no site e ver se já saiu a tradução do Sky. Eu vou olhar essa. Porque dependendo, ó, se já tiver saído, na hora que a gente joga aqui um pouco esse jogo. Eu acho difícil já ter saído agora, porque eles falaram que ia ser sábado, né? Se já tiver saído, qualquer coisa a gente joga ainda hoje, ainda um pouco. Deve ser difícil mesmo. Para gringos, o português também é mega difícil. É, eles falam isso mesmo, diz que o português é muito louco. Vai saber. Com o uso contínuo do portador da arma, vai acabar aprendendo essas ARS de armas. Nossa, essa jovem sabe das coisas, é isso mesmo. Eu li no livro que há muito tempo os cristianos passaram esses conhecimentos aos humanos. Eu pensei que Blast Corpus só permitia usar a RS de golpe de magia. Para encontrar estilo de luta que satisfaça, é melhor pensar com cuidado as habilidades da arma quando for escolher a sua arma. Existem armas sem habilidades de armas, focadas somente em poder de ataque. Tudo depende da sua preferência. Aí. Se as armas que você equipa tiverem habilidades dentro delas, essas habilidades serão armazenadas dentro da sua Blast Corpus. Quando elas forem equipadas. Ale, muitos sites estão falando que o Switch vai passar... Ah, eu acho que vai. Ô, Digo, boa noite, Digo. Como é que você tá? Tudo bem? Seja bem-vindo, Digo. Eu acho que vai, David. Porque pensa, o console tem o quê? A gente foi em 2017. Ele tá no... Vamos dizer, vai completar o quarto ano, né? E ainda tem muita coisa pra correr ainda. E o treco não para de vender, ué. Eu acho que vai. Eu acho que vai, viu? E tem um fato muito, muito importante, né, David? Ele é mais barato que o Series S? Porque o Series S é um console barato, mas ele é muito focado no mundo dele, né? Diferente do Switch, que atende vários tipos de jogadores. Então, ele dá pra vender, sabe? Ele é um console, ainda tem essa, ele é acessível, né? Perto de um, no Series X e do PlayStation 5. Então, ele tem, sabe, tem tudo pra vender bem. Mais ainda bem, né? Sobre isso, seria interessante a opinião do pessoal. Eu acho que passa. Eu não acho difícil essa missão, não. Essa habilidade será armazenada dentro da sua Blast Corpus quando elas forem equipadas. Se tiver uma arma equipada, você pode usar as habilidades dela sempre que quiser. Porém, se você desequipar essa arma, terá que configurar suas habilidades para poder usá-las. Cada habilidade de arma pertence a uma das quatro categorias diferentes. Quando você define algumas habilidades diferentes em uma arma, dependendo da categoria a que pertencem. Ah, vamos aprender a melhorar a arma então. Já está com 700 milhões vendidos, mais ou menos, sendo que o PS2 ficou em 140 milhões. Ih, eu acho isso tranquilo. Não acho difícil não. Não acho difícil, tá vendo? Vamos pôr que a vida útil do Switch seja uns 7 anos. Ele deve pegar essa aí. Acho muito difícil o console esfriar, sabe? O do Switch. Eu acho que ele vai melhorar. Vai vir o OLED. Em algum momento, talvez, vamos pôr que daqui uns 2 anos ele deve dar mais um tapa no Switch ainda. Que eu acho que vai ser bem a lá 3DS. Sei não, viu, David? Eu torço para acontecer. Tô torcendo muito para a Microsoft também, porque a Microsoft, sabe por que eu torço também para a Microsoft, David? É porque ó, a gente já sabe que a Sony tem muitos jogos bons, então o que ela tem que fazer já tá fazendo. A Microsoft tá cheio de desenvolvedora nova, então quer dizer, se ela tirar um pouquinho de lado esse negócio de ficar fazendo só jogo de tiro e tentar fazer outros tipos de jogos, RPG, enfim, vai ficar muito legal. E aí, o Nintendo Switch também vendendo bem, e já tem muito jogo bom, vai obrigar a ter bons Zeldas e bons jogos de outras franquias também. Então imagina, os três fabricantes se matando para fabricar jogo legal para nós. Que louco que vai ser.
Você entendeu? Porque a Sony já tem. A Sony a gente já sabe que tem franquias muito boas. A Nintendo já tem suas franquias boas. Mas aí se entrar mais uma fazendo um monte de franquia diferente boa também, cara, vai uma apertando a outra. Aí o pessoal, aí o bicho vai pegar. Mais do que já tá pegando, né? Mas eu esperava o OLED baratear. Ô, tô querendo vender o meu pra pegar o OLED. Vou esperar. Ah, é que já que você tá com o teu, né, Digo? Pior que é mesmo. Você pode esperar um pouquinho até pra ver como que ele vai se comportar, né, Digo? Eles precisam expandir o leque de jogos deles. Ficar com novos de. Com só. Isso, exatamente. Vai agradar somente o tipo de jogador apenas. Eles precisam ganhar o mercado. É, a Microsoft tá ganhando. Isso aí já tá. Você dá pra ver que ela tá ganhando, sabe? Até baseado no que eu tenho visto de grupos, essas coisas, David. A Microsoft, como você tá ganhando mercado. E ela agora tem que focar o quê? Porque já que ela tá ganhando mercado, ela não deixar o pessoal falar assim: poxa, eu tô jogando, tô jogando, tô jogando. E eu tô vendo a Nintendo lançando um monte de coisa legal. Tô vendo a Sony lançando um monte de coisa legal. Porque a Sony agora tá todo mundo falando mal do PlayStation 5. Mas na hora que ela soltar tudo, começar a soltar os jogos novos das franquias dela que ela tem, cara, vai perturbar. Então, se a Microsoft não se mexer, hoje ela tá legal, mas se ela não ficar só na mesma, daqui uns 6 meses o pessoal abandona o barco, né? É, exatamente. E a Nintendo, é só ela manter do jeitinho que ela tá. A Nintendo acho que é a que tá mais confortável na história. Ela mantendo o console sempre fresquinho e lançando os joguinhos legal uma vez ou outra, que é o que ela faz, cara. Ixi. Eu acho que ela bate essa meta aí do PlayStation 2. E ainda faz as outras fabricantes ficarem legal, porque aí fica todos os joguinhos fica bom. Mas é que eu tenho, tipo assim, a Nintendo é que tem a chance de bater a meta e uma que tem uma chance muito grande de crescer bastante no mercado quando o Game Pass é a Microsoft, né? A Microsoft é só ela saber lançar jogo diferente, porque nossa, igual na E3, que 40, 90% dos jogos foi tudo igual, tudo de tiro. Ela tem que sair disso aí. Parar com isso, né? Imagina, igual a gente falou aquele dia, né, David? Imagine Zelda no gráfico do Xbox. Vários jogos que a gente gosta, que tem, por exemplo, na Nintendo, que tem até na Sony, mas com gráfico do Xbox. Nossa Senhora! Ela ia dar trabalho. Se a Microsoft tivesse franquias desse jeito, sabe? Ela ia dar muito trabalho. É isso que ela tem que fazer agora. É criar franquia, porque console ela tem. Console, as tecnologias da Microsoft são as melhores. Ela só falta jogo. É cada uma tem um lado, né? Mas a Nintendo tá mais tranquila aí na história, eu acho. A Nintendo sabe que tem os bestas como nós que compra, né? Sim. Mas ela tá. Mas aí exatamente, se a Microsoft crescer e a Sony começar a lançar umas coisas legais, porque o PlayStation 5 também ainda a gente não viu o que ele pode fazer. Sabe, os dois fizer coisa legal, a Nintendo vai ter que se mexer para não perder terreno, né? Então aí acaba que a gente ganha também, David. Então por isso que eu torço também pros fabricantes, todo mundo dá certo, sabe? Que uma vai, ixi, fudeu, aquele ali lançou isso, ixi, avacalhou, aquele ali tá lançando isso. Ó, nós estamos perdendo venda porque o outro tá fazendo só um monte de jogo legal e melhorado. Aí a Nintendo tem que fazer tipo um Pokémon melhor, tem que fazer o Zelda melhor ainda do que já é, sabe? Isso obriga, né, o fabricante a evoluir. Pô, seria. Será que o Outer Worlds 2 não vai ser exclusivo do X-Cache? Ou não sei, esse jogo é bom, eu digo. Eu ouvi falar dele, mas eu não li a respeito dele ainda. É meio besta. Depois sair pro PC. Pior que a Microsoft é meio besta. É, vamos ver o que a Microsoft espera, né? Esse símbolo permite que você saiba que a força dos seus ataques físicos aumentou. Que símbolo que ele tá falando ali, será, hein? Vamos ver. Experimente todas as combinações que puder imaginar para ver os resultados. Infelizmente, demoraria muito tempo para poder explicar tudo. Entendeu tudo? Entendi nada, tio. Repete. Eu vou só ler essa parte aqui, viu, gente? Rapidão, só para entender isso aqui. Bem complicado. Você pode ler tudo sobre esse assunto no livro. Ah, não, no livro não. Se as armas que você equipa tiverem habilidade dentro delas. No caso ali é força, as duas armas que eu tô. Essas habilidades serão armazenadas dentro da sua Blaster Corpus, quando elas forem equipadas. Se tiver uma arma equipada, você pode usar as habilidades dela sempre que quiser. Porém, se você desequipar essa arma, terá que configurar suas habilidades para poder usá-las. Tá bom. Cada habilidade de arma pertence a um dos quatro, tá? Essa parte eu entendi. Ó, uma é defesa, uma é de
De curação, né? Deve ser pra recuperar life, né? Uma de defesa, outra de aventureiro, não sei, uma botinha ali, né? Tá. Quando você define algumas habilidades diferentes em uma arma, dependendo da categoria que elas pertencem. Tá bom. Um simples físico aparece no núcleo do Blast Corpus, tá? A maioria que a gente tem é de ataque, a força. Então, se você tiver várias habilidades de uma arma para atacar, verá o símbolo chamado Flick. Esse permite que você saiba que a força dos seus ataques físicos aumentou. Experimente todas as combinações, tá bom. Vamos testar. Sim. Mas é só a Nintendo ficar para trás que eles lançam um novo Mario Kart, um Zelda, como já vão fazer, daí as vendas sobem de novo. É bem isso mesmo. Se lançarem um novo Mario Kart, então, daí já era. As vendas vão alavancar sim. Eu acho que eles devem lançar o Zelda esse ano e talvez daqui um ano e meio, um Mario Kart, né? Quem sabe Mario Kart ano que vem? Seria um bom projeto pro ano que vem, né? Eu duvido eles lançarem Mario Kart 9, mesmo se estiver pronto. Enquanto as vendas do Mario Kart não baixar, tem essa. Mas eu acho que o ano que vem seria uma data boa, né? Imagina, o console já com 4 anos de uso. Poxa, ia ser legal um Mario Kart 9, né? Você pode ler tudo sobre esse assunto no livro, tá bom. Não imagino que os negócios sejam muito bons num lugar como este. Me entenda mal, eu não estou aqui porque eu quero. E os monstros do outro lado do forte, então fique preso aqui. Também não acredito, David. Porque não é um console que igual um GameCube, é um outro console que vendeu pouco, aí não compensa investir no jogo novo. Igual foi o Metroid pro Nintendo 64, né? Que não teve o Metroid, várias franquias, né? Não tiveram pro 64, por exemplo. Não tem essa questão. Então, não, o Switch é um console consolidado e já é de sucesso, já é um console de sucesso. Então, compensa eles fazerem um jogo novo, sim, né? Não é possível que eles vão deixar. Ó, a gente pensou igualzinho, David. A gente falou a mesma coisa. Eu duvido. Não, acho que tem que lançar, digo. Não é possível mesmo que eles não vão lançar. Ô, obrigado, gente. Quatro pessoas assistindo. A gente falou igualzinho, David. Eu disse que vou procurar informações, então espera aqui. Tudo bem, pode pegar. Ele já é bem velho. Tem algumas páginas faltando, mas se quiser, é seu. Muito obrigado. Mas realmente, enquanto as vendas do Mario Kart 8 não baixar, eles não vão lançar também, acho que é. Fascinante, você pode ler quando eu acabar. Livro de batalhas. Coleção de notas com todo tipo de informações sobre batalhas. É importante voltar ao básico. Você pode verificar as informações da batalha no livro de batalhas. Tá bom. Aqui você também pode ver as informações sobre ARS com armas. Volte quando quiser saber mais. Vamos lá. E aí, Totó? Au. Vou conversar com o Totó. Au. Nossa, assustei de novo. Tem que lembrar que a Nintendo é um monte de investidor que nunca viu videogame na vida antes. É bem isso mesmo. Esse é o depósito forte, mercado de fortuna, gerencia o armazém. É uma verdadeira bagunça, então queria que você não entrasse. Ah, mas eu quero entrar. Deixa eu entrar, ó. E aqui a gente pode entrar? Ó, pode. Dei mesmo, assustei. Eu tava concentrado ali também, um pulão. Apenas pessoas podem entrar. Essa reserva é provisões e é para uso dos guardas da fronteira. Sinto muito. Ah, deixa eu ficar com alguma coisa, moço. Deu um pulão mesmo. Opa!
Tem coisa pra cá não, né? Opa, vocês estão falando de Xbox. Esse jogo que matou o Xbox no Japão, não foi? Ué, sério, digo, tem esse jogo é o Tales of Vesperia. Não sei se é assim que a pronúncia é correta. Ele vai lançar até a versão nova dele agora pro Xbox? Eu não sabia, essa informação eu não sabia não, que você falou. E agora, pra que lado que a gente vai? Vamos pra cá primeiro. Olha esse titio aqui. Ué, aqui é grande, rapaz. Eu acho que a gente tem que falar com esse titio aqui, ó. Eu também tô por foda, digo. Eu sei que, por exemplo, eu tô com esse jogo aqui porque exatamente eu joguei a versão do Xbox In Life, a demo, que o Xbox é. Ó, é o Tales of Arise. Que é a versão que vai lançar nova, eu tô doido no jogo. Aí o inscrito Henrique viu e me deu esse. Ele me deu esse aqui, ó. Que é essa versão que a gente tá jogando. Que é a versão que tem pro Switch, também tem pro Xbox e também tem pro PlayStation 4. Só que esse jogo é mais antigo. Sim, ele era um jogo do 360, é isso mesmo. Esse jogo saiu no 360 primeiro. E hoje esse jogo é caro. E por que que ele matou o Digo? Qual que é a história? Conta pra nós. O que você está olhando? A humanidade em ação, sua ligação tenaz com esta vida. Por quê? Porque os humanos precisa viver assim. Essa luta por uma parcela de tecnologia monopolizada e machuca as pessoas para mais próximas a elas. Sim, essa mulher é relaxante mesmo. Mas o japonês se revoltou e botou fogo nessa. É mesmo? Porque esse jogo é bem tradicional no Japão, né? Então eles ficaram invocados com isso. Nossa! É, foi eles tentando entrar no mercado, né? Não posso falar por mais ninguém, mas não parece, na minha opinião, que haja motivo para ser jogado no mundo. Nossa, não sabia dessa. Valeu, digo. Não sabia dessa mesmo. Informação totalmente nova para mim. Nem eu entendi, mocinha. Também não entendi o que o cara falou, não. Diz que o calor das pessoas é meio malucas. Você tá fazendo calor? Conseguiu o cara pra lá. Oh, não dá pra gente seguir aqui não, tio. O cara sumiu. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos! Oh, assustei de novo. O japonês voltou e botou fogo. Assustei de novo, Dave. Parei. Você não deveria estar aqui. Como você pode ver, não dá pra ver esse lugar de baixo. Que legal. Pum. Bem isso mesmo, eu digo. Tô me assustando, meu coração acelerou agora. Ô, David, eu tô velho, eu não aguento essas coisas não, David. Eu tô ficando velho já. Já tô quase um velho gagá. Mas eu gosto de tomar susto. Eu acho divertido. Igual eu tô doido pra gente começar o Resident Evil 2. Vocês sabem, em algum momento eu vou começar. Vai ser o Resident Evil 2 do Dreamcast, junto com o Resident Evil 2 do Remake. A gente vai jogar os dois juntos, igual a gente fez com o Link's Awakening. Vai ser legal demais. Eu acho que vai ser legal demais. Tomara que vocês gostem. Velho, você dormiu no formal, não tem 40 anos nem ferrando. Ah, é tão bom isso, ninguém acredita. Eu já ganhei a aposta de dinheiro com isso. Valendo pouco, mas ganhei. Vai tirar o óculos. Não sei como é que tá o clima aí pra vocês. Aí eu digo e David. Aqui em BH tá com. Sabe que quando tá. Tem isso em São Paulo também.
quando o clima tá muito seco e fica até dando alerta na televisão e tal, aqui tá muito seco. Nossa, meu nariz tá horrível esses dias, meu olho tá seco, tá bem ruim. Toda hora eu tô bebendo líquido, toda hora. Ah, aqui, aí tá frio? Aqui tá seco. Ô Marco! Obrigado, gente, 5 pessoas assistindo. Tá friozinho aqui. Ah, você é de São Bernardo, Digo? Aí sim. Você vai lá na pista de São Bernardo? Eu ia muito lá na pista, hein, Digo? Nossa, eu morava naquela pista lá. São Bernardo é gelado mesmo, eu já dormi umas vezes aí em São Bernardo. Nossa, aí é frio demais, é frio demais. É muito frio. Só que o que vocês estão fazendo aqui? Da noite pro dia ficou frio. Já teve dia de eu chegar na pista em São Bernardo, Digo, começar a patinar e 5 minutos pra patinar, eu falei assim, não dá, vou ter que ir pra casa, não dá. Não dá. Chegar lá na pista e ter que desistir, sabe? Que não dava de tanto frio que tava lá. Eu trabalhava perto da pista, mas pro lado do Sindicato dos Metalúrgicos. Ah, o Sindicato Metalúrgico é pro lado ali de Mauá, não é isso? Ou eu tô errado? Eu ia muito na pista de Mauá também. Esse jogo envelheceu bem, viu? Ele não parece um jogo velho, né? Se lançasse ele hoje, olha só, com esse gráfico do jeito que ele tá aí, muita gente ia curtir. Não é? Ele não parece um jogo velho. Muito bonito, acho que é por isso que lançou ele pra todos os consoles de novo, que o jogo envelheceu muito bem, pelo menos graficamente. A batalha eu tô gostando também do jeito dele. Mas não é no tapé da pista. Ah, eu acho que eu sei pra que lado que é, Digo. Esse jogo também não envelheceu. Só a performance mesmo, não é? Tipo resolução, né? Alguns detalhinhos, né? O jogo é bonito. Quem não conhece a franquia, compra esse jogo aqui como se fosse um lançamento. Fácil, fácil. Eu mesmo tô me sentindo jogando um jogo novo. Eu vi, do 360 vale um dinheirinho, viu? Eu consigo ficar de pé. Ó, a menina curou o menino. Minha boneca. Espere aqui. Não sei o que eu faria se você não tivesse me curado. Obrigado. Obrigado, gente. 5 pessoas assistindo. Foram das barreiras. Shield Blastia. Eu
O cachorro virado no ninja. Ele lembra o lobo, o Link Lobo. Tem uma versão, tem uma versão desse jogo, não esse, exatamente esse, né? Pro Nintendo Wii, que é tão bonita. A do Cub também é bonita. Para. Como que chama a técnica mesmo desse gráfico? Eu sempre confundo o nome da técnica que usa, que é... Eu sempre coloco com a música do Eminem, o Slim Shady lá, mas não é Slim Shady. Eu sei que o nome é parecido, mas não tem nada a ver, mas eu sempre confundo, aí eu não decoro. Isso, Shell Shade. Eu sempre lembro da música do Eminem. Eu não consigo lembrar a técnica, entendeu? Do jogo. Ai, é engraçado demais. Queria jogar aquele primeiro Black Ops do Xbox. Ué, você não consegue jogar ele não? Você tem Xbox, eu digo? Dos mais novos? Não dá pra jogar ele nos mais novos, né? Ele não tem retrocompatibilidade, não? Fica fora disso. Os cavaleiros roubaram o nosso trabalho. Shell Shade, eu tenho que guardar. Shell Shade. Os jogos da Xbox não envelheceu nada. Tem, o Xbox tem muita coisa boa mesmo. Muita coisa boa. No, e eu tô no chefe do Gear 5, que nossa senhora, viu? O David viu. Nossa, mas que bicho chato que eu tô enfrentando no Gear 5, viu? Da campanha, eu tô jogando a campanha pra aprender a jogar jogo de tiro. Nossa, eu não consigo passar do chefe de jeito nenhum. Eu morri demais. A próxima live do Gear 5 eu vou morrer muito, viu? Tô sofrendo, mano, aquele bicho. Tô, eu ainda não joguei mais, né, David? Eu não joguei de novo o jogo mais. Aquele bicho gigantesco lá. Nossa, o bicho é chato demais. E vocês estão jogando alguma coisa aí? O meu vizinho deu LED vermelho, então também perdi minha forma de... Nossa! Pessoal, quantas vezes você morreu pra... Nossa, eu morri demais pra aquele bicho. Eu morri muito pra aquele bicho, mas foi muito. Nossa senhora. Se morrer pra aquele bicho desse dinheiro, eu tava com outro Xbox aqui. Eu tava com PlayStation 5, tanto que eu morri pra ele. Ô, jogo, gostou? Você gostou do jogo? É bonito. Eu tô doido pra ele pegar corpo, sabe, ô David? O jogo pegar corpo, porque ainda tá naquela fase inicial, né? Que vai te dando tutorial, vai te ensinando, você vai conhecendo o mundo. Eu tô doido pra ele pegar desenvoltura. Ainda tá na parte falazada do jogo. O que a gente tem que fazer aqui, será, hein? Vou sair pro Switch. É um jogo bonito, viu? Ah, eu vi. É, já saiu o trailer do jogo? Alguma coisa? Informando se o jogo tá bom? Nunca mais consegui chegar... Ah lá, olha o que eu te falei, David, olha lá. Quem joga Zelda também, eu gosto, olha lá. É, nunca vamos conseguir chegar em Hadley, olha lá. O nome é igualzinho da cidade de Zelda. Tipo assim, parecido, né? Hadley. Ah, lugar de salvar. Apareceu agora o lugar de salvar.
Pra cá que a gente tinha que vir, ó. Nada se cria, tudo se copia. O nome é exatamente a pronúncia. É, exatamente. Eles deram o golpe. Você aí, o que acha de trabalhar pra mim? Eu pago, é claro. Olá, moça. Obrigado, gente. 6 pessoas assistindo. Sejam bem-vindos. Não é fácil educação tentar comprar alguém se nem se apresentar? Nada com o que fala. Olá do golpe na cidade, né, dele. Vix, esse jogo tem tutorial até uma hora. É mesmo, Digo? Tem muito tutorial nele? Nossa senhora. Eu devo ter umas 4 horas de jogatina dele, Digo. 4 horas não, deve estar chegando a 4 horas. E quanto tempo que a gente tá no live aqui? Deixa eu ver. A primeira life dele, eu joguei 1 hora, quase 2 horas. Aí, ixi, completou agora. Tem 3 horas de jogatina. O jogo tá bem no começo. Tem umas coisas incríveis por aí. Mas eu não posso ficar sentado esperando, eu vou procurar uma segunda opinião. Você é da... de uma guilda que faz exibição de produtos, mas não conhece nenhuma rota alternativa? Eu podia te contratar e passar depois de que o líder fosse embora, mas você não parece interessado. Já tá melhor que o Xenoblade. 70 horas de jogo e aparece mais tutorial. Nossa, nem me fala, eu tô a fim de acabar o Xenoblade. Um dos jogos que eu mais gosto e não acabei ele até hoje. Não dá pra comandar uma guilda sem esse nível de determinação. Talvez você possa usar a sua determinação para fazer algo a respeito desse tal Senhor das Planícies. Vá até o bosque de Uyo. Honesto aqui. Se você atravessar... Como que chama o treco? Bosque de Cuyo, tá? Não posso esquecer desse bosque. Oeste. Mas se vocês não vão... Gosto de gente que pensa rápido. Mas gosto ainda mais de quem não deixa passar um investimento em potencial. Devo. Hoje eu tava farmando no Xenoblade. Fiz 98... Nossa! Fiz 98 cordes lendárias, nenhuma blade rara. Que massa, Digo. Eu tenho que jogar mais. Esther. Você deve estar evoluído, deve estar mega evoluído, então, Digo. Obrigado, gente. 7 pessoas assistindo, sejam bem-vindos. Fiz 0 códigos lendários, porque nunca joguei. Eu nem sei como é que é os esquemas dessas códigos lendários. Chegamos na parte aqui, vamos caçar. Lente mágica. Posso ter me acostumado a viajar, tá lá. Um
caçar item. O legal é caçar item. Não tem mais nada pra nós. A menina falou pra gente ir a oeste, né? Tá, vamos pra oeste. Eu não sei como é que vai pra oeste, mas vamos pra lá então. Vamos salvar aqui de novo? Cadê o negócio de salvar? Ô, Help! Boa noite, Help! Como é que você tá? Que bonito! Ô, esse jogo é bonito, né, Help? E é jogo velho, você acredita? Xenoblade é lotado de área secreta. Você ganha uma ou outra numa dessas. Entendi. Tem que ir pra oeste. Agora pergunta qual que é o oeste, se eu sei qual que é. Tenho nem ideia onde que é o oeste. Rapidinho, gente, vou só bater aqui e já leio. Fazer farm com o boss secreto e... ou baboseiro do tipo, entendi. Parece Zelda. Ou esse jogo é bacana. Eu acho que não, não parece, parece esteticamente, ó, Help. Mas o jogo em si não, viu? Esse jogo aqui é bem RPG mesmo. Sim, aí eu já diria, mas pro lado do Dragon Quest mesmo, ele é bem RPG. Esse bicho aqui leva me batendo, vocês viram? Você poderia jogar Shin Megami Tensei 5 quando sair. Não, eu quero, eu tô com isso aí, eu tô afim, viu, Digo? Eu tô na fissura dele também, viu? Tá na minha listinha. Tem que olhar o um negócio das armas, né? Lembra que o tiozinho falou pra eu verificar as armas? Eu ainda não vi se dá pra melhorar a arma, modificar a arma. Eu acho que o oeste deve ser capaz de ali, subir aquela parte ali pra cima, né? Realmente eu não sei pra que lado que é o oeste. É no... como é que é? Norte, sul... não, sul é pra baixo. É norte, sul, leste... leste, oeste ou leste, oeste? É, eu realmente tô me confundindo aqui agora. Obrigado, gente, seis pessoas assistindo. Dragon Quest é outro também que eu tenho que jogar um dia. Tem uma pontezinha lá em cima, lá.
Acho que embolou todo mundo junto, ó. Ah, ô Help, eu já consegui esse jogo. Tô esperando só chegar. Eu peguei. Você tá. Ah, Help, você tá lá no grupo do WhatsApp, tá? Eu devo pegar ele com o Danilo. Eu troquei com o Danilo. Tô esperando ele chegar. Só que vai demorar um pouquinho. Eu vou esperar o Danilo zerar o jogo primeiro e vou pegar com ele. A gente fez troca. Mystery of Money vai ser a versão de Switch também. Nossa, eu fiquei felizão de conseguir esse jogo. Eu acho que a gente tem que subir ali, ó. Eu acho. Porque só é um lugar que a gente tem que ir pra ir. E como é que abre o mapa? Pausa. O menos. Ah, o menos é a conversa. Deixa eu passar essa conversa. Nem dá pinta de ser de geração. Sim, esse jogo não dá pinta mesmo de ser antigo. E nem geração passada, né? Repassada, né, Digo? Se for pensar, é duas gerações atrás, né? Era um jogo que era pra ter lançado no Nintendo, do Nintendo Wii U, esse jogo, ó. Ele tinha tudo pra ter lançado no Wii U, esse jogo. Ah, não, na época do PlayStation 3, era o Wii, né? Era tudo pra ter lançado no Wii, esse jogo. Ó, o bicho que sonha nada de nós. Ó, de novo esqueci de olhar as armas. Obrigado, gente, 6 pessoas vendo. Eu olhei pro chat e eu senti que o David ia me assustar, não sei porquê. Eu acho que o David vai me assustar agora. Tá, vamos lá. Pausa. Ué, como é que a gente faz aqui? É aqui, ó. Calma. Como disse, eu não tô numa de mim. Deixa vocês comigo. Sabre. Habilidades, alterar a condição de habilidade. Ah, isso aqui que eu tenho que aprender, ó. Tem nem ideia como é que faz isso aqui. Mas a gente não tem arma também pra fazer? Às vezes eu esqueço que já saiu o PS5 e CIS. Eu também esqueço esse teco. Eu acho que vai dar pra trocar fazer essa habilidade das armas quando a gente comprar arma nova. Comprar ou ganhar, né? Não sei como que é que vai funcionar. Tem vários jogos chamados... Sim, são vários mesmo, o Help. Saiu até um vídeo interessante, o Help. No... Foi qual canal? Ah, Voxel. Acho que da Voxel mesmo. Ou é da Voxel,
Um é da IGN, eu tô postando mais de ser da Voxel. E falando dos Tails, falou de vários. Foi esses dias, saiu, não deve ter nem uma semana. É mó legal o vídeo. Eu tenho alguns aqui, Help. Eu tenho alguns assim. Eu devo ter acho que uns 6 ou 7 jogos da série aqui comigo. Ele começou no Super Nintendo. O primeiro foi do Super Nintendo. Eu não sei se esse jogo saiu pra algum videogame da Sega. Realmente não sei. Fê! Como é que você tá, Fê? Seja bem-vinda. E aí? E aí, Fê? Como é que foi seu dia? Você ia participar de umas lives com outro... Você... Eu participei esses dias no canal da Twitch. Foi até do amigo meu e da Fê. Participei na segunda-feira. Lá no YouTube, ô Help, se você quiser ver, toda, eu tenho uma playlist lá dos canais que eu já participei. A maioria das coisas que eu participei foi do Minicastle, né? Eu participei de muita coisa no Minicastle. Corrida, leia o seu. Ia entrar antes, mas só deitei agora. Ah, conseguiu descansar? E aí, trabalhou muito hoje, Fê? Ah, depois eu vou olhar o mapa aqui. Esse jogo eu acho que vai ter umas partes que deve ter que farmar, viu? Tá muito escrito, não tem? Eu digo, esse jogo aqui tem parte que tem que farmar. Tá muito escrito isso. Ih, agora foi dose dupla. Olha aí, qual que ligado. Eu desliguei que o servidor do PS6, do PS2 ainda tem gente. É mesmo, que massa! Tem muita gente jogando PlayStation 2 online. De chegar no boss aí complica. É mesmo, você já zerou esse jogo, Help? Ih, chegamos num lugar doido aqui, ó. Ah, o tal do bosque aí, não falei? Ó, a gente tava no lugar certo, não. Chegamos no bosque, ó. Uma floresta num lugar como esse só pode ser bosque de... Eu não sei falar esse nome não, gente. Exatamente, você é uma sabe-tudo, não é? Eu li num livro que uma maldição cai sobre todos que entram nesse bosque. Então, essa deve ser a surpresa. Você não vem? Por mim, tudo bem. Mas e o Flynn? Não sei. Certo, vamos lá. A menina agora... Deve ser Koi. Será? Ela falou Koi. Digo, você conseguiu reparar ela falando? Teve amanhã, viu? Os bichão lá em cima, ó. E esses Pokémon aqui? Pô, é muito vivo as cores do jogo, né?
Com oi. Com oi. Com oi, né? Como que você viu? Com oi. É assim, não é? Se esse game fosse japonês, você jogaria? Ué, Help, eu tenho um jogo que eu tô querendo zerar. Você conhece o Sega Gaga do Dreamcast? Eu já joguei ele uma vez. Eu vou. Assim que eu acabar algum jogo, eu quero encaixar ele de novo. Eu quero tentar ele. O jogo é totalmente japonês. A gente vai usar o Google Tradutor nele. Jogo numa tela OLED. É, não vou mentir pra você mesmo não, digo, aqui tá bonitaço aqui na minha frente, viu, o jogo, viu? Tá de encher os olhos. Não, aí é Help, eu fiz assim, ó, se você caçar lá no YouTube depois, vê, digita lá, Sega Gaga nos meus vídeos. Eu usei o celular apontado pra tela, então ele traduzia o que tava aparecendo na tela, sabe? Aí deu, a gente foi jogando, vai ser uma jogatina lenta, mas deu pra jogar. Eu tenho muita vontade de jogar esse. De zerar esse Sega Gaga. Do Dreamcast. Que é um jogo que é muito importante até pra história do videogame, né? E ele só tem em japonês? Não, ninguém consegue. A tradução que o pessoal tava fazendo dele pra inglês parou. O jogo morreu no Japão. Genial traduzir assim. Oi, foi, é, aí eu fico o celularzinho assim, ó, dá pra ver na live o celular apontado pra tela. O baúzinho. Eu quero um save, eu não quero morrer não. Quero muito um save. Eu já tô doido pra pegar uma arma nova. Eu jogava Mahjong. Nossa, é mesmo? Nossa, deve ser difícil, eu digo. Você conseguia jogar mesmo? Nossa, deve ser difícil demais. Nossa, deve ser difícil demais. Ó, o Link subiu de nível. No Famicom, né? Eu ouvi falar isso mesmo, Help. Tem altos que eu quero zerar. E aqui, agora a gente vai aonde? Acabou aqui o esquema, entrar nesse buraquinho doido aqui, ó. Não é? Mas pra onde ir? Só pode ser ali. Ele não entra no buraco. Aqui, ó. Nossa, tem um bichão lá atrás, vocês viram? Tem um bicho gigantesco lá atrás. Ouvi alguma coisa. Cara, eu tenho que conseguir salvar. Nossa, se não salvar vai ser muita sacanagem. Porque tem um bicho gigante lá atrás. A menina morrendo de medo. Oi, oi. Ah, David, daqui a pouco eu vou olhar o esquema lá, se saiu a tradução do Skyward. Skyward Sword, né? Uma Blastia? O que ela tá fazendo num lugar desse? Ó, oh, tem uma arma ali, ó. Vamos fazer uma pausa. Estou bem. A minha tá borrando de medo. E tem um bicho lá atrás, grandão. Que eu vi?
Ah, viu? Oi, Esther! Esse Lu parece o... Ó, é isso mesmo, a gente falou isso também, Help. Você não viu uma hora que eu até falei na luta assim, ó, o Link subiu de nível. É o lobo aí. Pelo menos pra saber a hora que vai ser lançado. Não, tomara que amanhã dê pra gente jogar já. Tá bem? O que aconteceu comigo? Você caiu de repente, não se lembra? Talvez o AR tenha me deixado tonto. AR é meio que combustível de blasts, né? Me dizer que mesmo que a gente não veja, tem AR por toda a atmosfera. É isso mesmo. Desculpa, gente. Eu li uma vez que a AR mais denso pode ter efeitos negativos nas pessoas. Talvez isso tenha causado boatos sobre a maldição. Você acabou de acordar. Devia descansar um pouco mais. Mas eu não posso, senão alcançamos logo o Flynn. Eu tô doido pra saber que esse Flynn que essa menina tanto fala. Se você desmaiar de novo, só que pela noite toda. Tem razão, desculpe. Acho que a gente nunca vai ser satisfeito comendo isso. Ela gostou, o cara falou que era ruimzão. Pelo menos, vou preparar uma coisinha. Você sabe cozinhar? Ó, o vizinho começou com os funk aqui perto de casa, ó. Se vocês escutarem funk, vocês não... É o vizinho, tá? Algum vizinho tá com funk, ó. Pô, o som do jogo tá bom aí pra vocês? Quer que aumenta um pouco? Só pancadão. Só o bonde do tigrão. Não, o bonde do tigrão é velho, né? Nem tem isso, mas o jantar está servido. Ó, o cara fez um sanduíche ali, ó. Natural, você viu? Olha, a minha já mandou ver. Saiu um adaptador com controle da Bitfux para melhorar a imagem do GameCube. Achei interessante. Opa, depois eu vou ver isso aí, Help. Manda o link pra nós. É bem antigo. Não curto funk, mas respeito quem gosta. Eu não conheço nada de funk. Eu não consigo nem opinar. Não conheço direito. As batidas eu acho legal. Agora, o que é bom, o que não é, eu não sei. Como um Subway. Você só precisa praticar algumas receitas. Logo vai estar cozinhando. Tá ensinando a cozinhar. Não quer saber como é cozinha não, moço. Oi. Vou falar que sei. Eu acelerei, viu, gente? No preparo do sanduíche vai precisar de pão de ovo. Nem vi como é que faz a cozinha ali. Se precisar em algum momento eu tô ferrado. Pelo que eu já vi, a melhor imagem do Wii do GameCube é a VGA mesmo. Imagem perfeita. Ah, eu tô muito empolgado pra fazer o negócio, David, do VGA, viu? Só que ia anotar a receita pra aprender. Ah, Fê. Então dá pra estragar tudo. Geralmente a gente prova comida durante o preparo, mas tem gente que não faz isso.
まあ城に住んでる貴族のお嬢様だもんな。それが普通だろ。Você vai fazer a lei. Pelo menos o Alex já falou que faz. Então, eu tô na questão financeira, David. Minha questão é só essa. Porque o primeiro eu tenho que decidir que gasto que eu vou ter com o banheiro, né? Que eu tenho que comprar todos os azulejos, tudo. Comprar tudo. Aí quando eu não souber isso direitinho, amanhã é o que eu devo medir. Tirar as medidas de tudo que vai precisar. Dependendo da manhã mesmo, eu já compro. Se eu não comprar amanhã, eu vou comprar segunda. Eu tô dependendo dessa, sabe? Ó, aprendi a receita de sanduíche, ó. Ô Fê, depois eu te mando a receita, tá bom? É possível obter novas receitas quando certos personagens preparam receitas específicas. Quanto mais alto o nível da culinária de um personagem, maior a probabilidade de descobrir uma receita nova. A receita de sanduíche que você acabou de obter pode evoluir para uma nova receita. Tente várias formas de descobrir receita. Oh, lugar de salvar, que perfeito. Nossa, meu coração até bateu forte agora. Ô gente, antes da gente continuar, eu vou só olhar uma coisa aqui no Facebook pra gente, ver se saiu a tradução do Zelda Skyward pro Switch, que é uma coisa que muita gente tá esperando e eu também tô esperando pra gente jogar. Ver se saiu aqui. Porque se for amanhã mesmo, a gente já fica sabendo que amanhã vai ter, viu? Olha agora pra nós, agora. Calma aí, já tô olhando aqui, gente. Um segundo. Sim, no total, David. Prioridade total mesmo. Mas que eu quero muito, eu quero. E não vai ficar só aquele valor, né, David? Tem dois frete, né, pra bancar e tal, né? Então a gente sabe que vai ser mais um pouquinho a mais, sabe? Ah, é tradução PKG. Eu tô no site errado. Tradução. Olha... Não tem nenhuma notícia. Poxa, não tem nenhuma notícia, David, lá. É, por enquanto nada, gente. É, tem notícia mesmo não. Vamos voltar pra nossa jogatina. Então, vocês... Por enquanto, nada. Mas falou que sai amanhã, né? É, ele mora em Teoflotone. Mas ficou caro, David, frete, viu? David, frete é uma coisa que eu... Ah, e a arma? Lembra que aqui era uma... Ele falou que aqui era uma frete. Cadê o bichão? Tinha um bichão aqui também. Ó, pra onde que a gente tem que ir aqui, hein? Aí. É, então talvez fique barato. Vamos ver sim. Mas mesmo, vamos supor, David, se for 20 conto, aí já entera 300, sabe? Porque são dois frete, né? Então é... Pro meu caso, que eu tô calculando tudo no modo tijolo, é muito. Opa, cota dura. Armadura de metal que requer alguma habilidade para evitar todos os seus usos. Olha, pra quem que é aquilo ali, hein? Obrigado, gente. Tem pessoas assistindo.
É mesmo, David, hoje acabou que eu nem vi a Gamescom. A Gamescom tava, não teve muito animada, né? Hoje eu nem empolguei de fazer esse negócio da Gamescom. E pelo que eu vi, a galera nem comentou. Nem teve coisa assim. Opa. Vamos lá, vamos ver aqui. Você viu que a gente ganhou uma armadura, né? Agora aquela armadura é de quem? Olha! Ah, pensei que ele ia vestir. Ele ia trocar de roupa. Esqueci também. Não, mas tava... Eu vi hoje um fechamento do que passou ontem. Não teve nada demais mesmo. A Gamescom foi bem essa mesmo. Foi bem o esquema... É, aprimorou as informações do que a gente teve na maioria dos jogos na E3. Foi bem por aí. Ó, oh, tá tendo um festão aqui perto, viu, gente? Aqui no meu bairro, aqui na área, ixi, o pessoal tá nem aí pra pandemia. Tá mó foda, ninguém, a maioria não se cuida mesmo. A galera tá nem aí, tá tendo festa, tá tendo forró, tá tendo tudo normal. Oh, ganhei uma capa. A bota serve nos três, ó. Só que ela ganhou uma capa. Aumenta a defesa, mas eu vou perder na agilidade. Vou pôr no totó. Aí, ó, melhor. Obrigado, gente. 4 pessoas assistindo. Presa de lobo. E o Link tá nervoso, viu? Pulso ovo. Ó, oh, moleque doido. Nossa senhora. Imagina como deve ser dublar um cachorro. Falar em dublar, você falou dublar um cachorro, me lembrou o tubarão. Você viu já, eu digo... Você também, David. Vocês viram o Esquadrão Suicida, o novo? Eu curti pra caralho o Stallone dublando o Tubarão Rei. Achei legal. Tanto a tradução do Stallone, quanto a tradução quem fez no Brasil também ficou muito boa. Tô avisando, meu gosto é muito ruim. Você vai ficar com dor de barriga. あれ魔物が
何やってんだか。僕はカロルカペル。魔物を買って世界を。Lâminas caçadoras, nossa senhora. E viaja no mundo procurando os monstros mais fortes. これはユーリ、それにエステルとラピードだ。じゃあそういうことで。あ、え、ちょっとユーリ。ごめんなさい。で、ああ、二人は森に入りたくてここに来たんでしょ。いえ、私たち森を抜けてここまで来た。ハドリー、呪いの森を。あ、ならエッグベア見なかった？ユーリ、知ってます？さあ、見てねえと思うぞ。Acho que não vimos nenhuma.Olha o bichão, eu tinha visto um bicho imenso na hora que a gente chegou no outro lugar ali. O bicho não apareceu mais. Desculpa, gente. Ah, Blastia, são essas pulseiras. Agora que eu entendi o que é Blastia, vocês dois também têm. E o que acham disso aqui? Sobre monstros? Se descobrir que você quebrou a espada, podem tirar o título de melhor lâmina caçador. Ó, tem um baú ali, ó. Livro dos monstros. Ah, Carol. O Min chama Carol. Até nesse aqui, aproveitar, né? Ó, o time agora tá igual, tá grandão, tá só crescendo. Ué, voltar para o campo ali eu saio? E o bicho grandão que a gente viu? Eu tenho certeza que tinha um bicho grande. Outro baú, ó. Ah, lá atrás, ó. Ah, e tem áreas que eu não tenho acesso, tá vendo, ó? Tem áreas que eu não consigo ter acesso aqui, tá vendo, ó? Será que eu tenho que trocar de personagem para abrir isso aqui? Tocar.
Habilidades, estratégia, status. Não, pior que não. Ó, tem umas áreas que realmente a gente não tem acesso e estranho também que não entra aqui, ó. Rapido é um animal? キバとか爪があるのに。爪とか牙使うのは犬の戦い方だしな。ん?だってラピードは犬ですよね。ラピードはラピードって生き物だよ。何それ?なんであれ?こいつは自分のこと犬だと思う。リンクはどいだん。だから武器を使って攻撃するし、道具も使う。でもだからといって自分のことを人間だとも思ってない。 よくわからないけど。え、たぼ。おお。お、リンクは pancada。ね、ユリ。もしかしてラピードの言葉訳してる?気のせいだろ。ま、então、a gente acabou o ciclo aqui。será que é isso?será que o que a gente veio buscar na floresta foi o moleque, o menino doido? Oh, era isso mesmo. Era atrás disso aí, ó, que tinha um bicho gigante. Olha. É, tá bom. Ah, mas a gente saiu do outro lado, ó. A gente atravessou o bosque. ザコが出てきやがって。行くよ。どんな問題? No, o tamanho desse bicho, vou enfrentar ele. Vamos ver o que vai acontecer. Esse aqui vai ser forte, hein? Você quer ser fortão? Olha isso aqui. Achamos outra vila. Cidade das Flores. De... Arrado ali, aí, ó. Aí, David, chegamos em... Chegamos em Cacarico. Ligami Kakariko. Antes, né? Apesar que tem umas coisas também, né, David? Tem jogo que é uma, tem homenagens de outros jogos, né? Você já viu isso? É uma hora que eu acho isso legal. Assim, o cara gosta de uma franquia, mas ele trabalha em outra, ele faz uma homenagem àquele jogo que ele gosta. Tem uns videozinhos na internet mostrando isso. Não sei se esse é o caso, né? Mas é possível. Ah,
E é mesmo, Dave, já acabou que ontem eu nem peguei os joguinhos do Zelda, tem que pegar meu Link's Awake, o Link's Awake Skyward, meu do Wii. Que garoto não sossega. Você separou de... Olha, separou dos dois. Oxi. Nem vi o que eu peguei. Obrigado, gente. 4 pessoas assistindo. Opa, lente mágica. Também não sei o que essa lente mágica faz. Olha aqui. Bonita a casa, né? Imagina uma casa assim. Eu me machuquei? Não, é só medo demais para me mexer. Que estranho. A grande árvore de... Aqui, a grande árvore de Hadley, olha lá. Está todo mundo estranho. Veja lá qual é essas suas vidas. Nanto, Jiu-Jitsu o tsukai ni naru no ka? Você sabe usar ES de cura. Sore wa zehi tomo. Sonna no irimasen. なくなった。いえ、そんな。全然。いやはや。これほどの忠実。なんとお礼を言えばいいのか。いえ、本当。
当に謙虚なお嬢さんだ。騎士団の方々まったくですよ。騎士にご縁をお願いしても何も。まあ帝国の方々には私嘘、そんなはずは。あ、でもあの騎士様だけは違ってましたよね。おお、あの青年か。彼がいなければ今頃私ら。今年は結界の弱まる時期が早く、護衛を依頼したギルドが来る前に襲われ、偶然町に滞在していた巡礼の騎士様ご一行が魔物を退けてくださったので。巡礼の騎士って、その騎士様ってフレンって名前じゃなかった？アオフリン、フレンシーフォト。まだ町にいるんですか？いえ、結界を直す魔導士を探すと言って。行き先まではわからないか。東の方へ向かったようですが、それ以上のことは。そうですか。でもここで待っていればフレンは戻ってくるんですね。よかったな、追いついて。はい、会うまでは安心できませんけど、よかったです。ハルルの木でも見に行こうぜ。エステルも見たいだろ。はい、ユーリはいいんです。コア泥棒を追わなくても。木見てる時間くらいはあるって。Ah, ela voltou pro time. Hitochigaika. Esse é errado, né? Nenhum dos outros membros da guilda. Zuiwenmatasetakarana.満開に咲くハルルの花、見せてあげたかったのに。カロル、どうしたんです？カロル、どこ行っちゃったんだろう。本当に行っちゃったのかな。僕、カロル、カロル、一人にしといてやろうぜ。おしまい、おしまい。木も用意したし、これで魔物と戦えるぞ。ホソンも戦っていいって言ってくれるね。フレン様みたいに魔物もやっつけよう。ああ、あんな子供まで。早く結界が戻れ。そうだな。Voltou a funcionar aqui, ó. A gente tem 13. A lente visual que revela detalhes do inimigo. Nunca olhe para o sol com ele. Mas o cura veneno. As duas, né? Cada um, ó. Sávia. Venenado. Eu não vi se ele tinha arma pra vender. Oh, tem, tem arma aqui, ó. Machadinha, farinha. Puta, pá. Ah, é da menina, ó.
Investir na menina, que essa menina aqui ela é importante demais pra gente. E ela é. Recupera a vida da gente, né? Tem uma parte aqui de salvar. Cadê a parte de salvar? A gente chegou aqui e não tinha uma parte de salvar. Ah, é dentro de uma das casas, não é? Eu acho que é aqui, ó. Nessa. Já salvou o pessoal voltou para as casas. R$150? Nossa, tio, tá caro, hein? Vamos lá. Sim, hein, tio, pra dormir. E alguém salvou vocês, hein? Vou só explorar aquela casa lá embaixo e essa aqui também. Continua tudo normal. で、もうすぐ花が咲く季節なんですよね。どうせなら花が咲いて街を守ってるなんて素敵です。私、フレンが戻るまで怪我人の治療を。なあ、どうせ治すんなら結界の方にしないか。ん？ 魔物が来れば、また怪我人が出るんだ。今度はさっきのガキたちが大怪我するかもしれねえ。それはそうですけど、どうやって結界を？こんなでかい木だ。魔物に襲われた程度で枯れたりしないだろう。何か他に理由がある？俺はそう思うけどな。 お二人とも
一体何をなさっているのですか？木が枯れた原因を調べているんです。難しいと思いますよ。フレン様にも原因までは分かる。カロル、カロルも手伝ってください。何やってんの？ハルルの木が枯れた原因を調べているんだそうです。なんだそのこと。Definhando, palavra engraçada, né? なんだじゃないです。理由なら知ってるよ。そのために僕は森でエッグベアを。ウソウオヴ。どういうことだ？土をよく見て変色してるでしょ。それ町を襲った魔物の血を土が吸っちゃってるんだ。その血が毒になってハルルの木を枯らしてるの。なんと魔物の血が。カロルは物知りなんですね。僕にかかれば。その毒をなんとかできる都合のいいもんはないのか？あるよ。あるけど。なんだよ。パナシアボトルがあれば直せると思うんだ。パナシアボトルか。よろ。行きましょう、ユーリ。Eu vou estar lá na vendinha, será? Vamos lá. Mas eu acho que eu tenho dessa água. É, mas eu acho que tem essa água lá pra vender mesmo. パナシアボトルはあるか？あいにくと今切らしてるんだ。そんな。素材さえあれば合成できるんだがね。何があれば作れる？エッグベアの爪とニアの実、ルルリエの花びらの3つだ。けどパナシアボトルは一体何？先日も同じことを聞いてきたガキがいたんだが。ハルルの木を直すんです。え？パナシアボトルを木に使うなんて聞いたことない。なるほど。あの、ニアの実ってどういうものです？エステルが森でうまいうまいって食ってたあの苦い果実。なら、エッグビアは？ウソオーヴ。悪い。魔物は専門外だからよく知っ、魔物狩りを生業にしてる曲がりの剣の人間でもいればわかるんだろうけど。あいつ、そのために森にいたのか。ルルリエの花びらというのは？この町の真ん中にハルルの木があるだろう。あ、普通なら魔導樹脂を使うんだけど、この辺りにはないからね。でも、花は枯れちゃってるし。ルルリエの花びらはオサが持ってると思うから聞いてみてよ。わかった。素材が集まったらまた来るよ。カロル、クオイの森に行くぞ。え？森で言ってたろ、エッグベア。パナシアボトルで治るって信じてくれるの？嘘ついてんのか？だったら俺はお前の言葉にかけるよ。ユーリー。キーキー。レガースタートジョブ。しょうがないな。僕も忙しいんだ。決まりですね。私たちで結界を直しましょう。エステルも来るの？当たり前じゃないですか。フレン待たなくていいのかよ。直すなら木を直せって言ったのは有利ですよ。ならフレンが戻る前に木直してビビらせてやろうぜ。Vamos lá salvar, porque a partir de agora a gente vai pegar a missão difícil, viu? Agora a gente deve enfrentar os monstrão que tem lá.
Vou pegar a arma do menino, a gente pegou a arma pra ele, né? Quer ver? Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo mesmo, ô David. A parte do bicho vindo vai ficar pra próxima live. E agora a gente vai enfrentar o bichão que eu vi lá mesmo. Virar a tela. Nó, curti o jogo, viu? E a história do jogo é interessante. Mas você viu que tem a árvore grandona, David, na floresta? Tem a árvore gigante, igual a de Hadley lá. Bem interessante. Aí vamos fazer essa então. O bicho vindo. Engraçado, viu? Isso no jogo, muito engraçado. Estilo Zelda, é. Aí a gente tem que pegar os ingredientes pra curar a árvore. Bem engraçado. Bicho vindo. Vamos ver se a gente vai conseguir curar. Ih, minha câmera tá dando uns tilt, ó. Minha webcam tá dando uns tilt bizarro. Ó, voltou. E foi bem legal a live. Obrigado, David. Travou. Eu que travei. Tá dando algum erro no drive do Linux da câmera. Nossa, começou esse treco. Isso me lembra aquele Ever Oasis. Ah, não me fala isso não, Diego. Nossa senhora. Eu ainda não olhei não. Eu ainda tô com esperança de recuperar o save. Eu vou olhar amanhã ou domingo. Sabe? Eu falei, vou deixar isso quieto, vou ficar tranquilo, mas vou olhar. Morrer se parar com a careta. Então é isso, gente. Obrigado. Descansar agora um tiquinho pra amanhã nós jogar bastante. Amanhã, ó, então é isso. Assim que eu souber do Skyward, se realmente for verdade, né? A gente joga, mas amanhã pelo menos Mario Kart já tá marcado. Valeu, David. Obrigado. E obrigado também, Digo. Pra nós. Eu vou descansar agora um pouco. Vou tentar dormir. Ia ser bom se eu conseguisse dormir agora. Não sei se eu vou conseguir. Se eu não conseguir, eu volto e jogo mais. Valeu. Fê, você tá aí também. Dorme bem também, Fê. Assiste Titanic. Valeu, Diego. Boa noite. Boa noite pra vocês três. Obrigado, viu, gente. Obrigado mesmo. É isso, ó. Quem for jogar, boa jogatina. Quem for ver filme, me conta o filme depois. E quem for dormir, dorme bem. Obrigadão, gente. Boa noite aí. Obrigado, obrigado mesmo. Valeu. Fui. Até a próxima. Obrigado.